Como maneira de estimular o comércio local, a Câmara de Dirigentes dos Lojistas de Caratinga tem desenvolvido um movimento pelas redes sociais com o objetivo de aquecer as vendas dos estabelecimentos da cidade. Sempre na sazonalidade natalina, a CDL realiza a campanha Natal Premiado. Sandra Carly, presidente da CDL, afirmou que a campanha Natal Premiado vai sortear diversos vale compras entre os clientes que optarem por comprar os presentes no comércio da cidade. Vale ressaltar que por conta da pandemia da COVID-19, alguns comerciantes sofreram impactos nas vendas durante todo o ano de 2020, e para a CDL, as vendas de Natal está sendo aguardada com expectativas positivas, para que toda a crise possa ser superada e desta forma garantindo o desenvolvimento da economia e da geração de empregos na cidade. Estamos agora com uma campanha de Natal que o Natal Premiado da CDL, com mais de 20 mil reais em premiação. E é muito interessante que nós trabalhamos, é o associativismo. Né? É uma empresa ajudando a outra. Então vai ser mais de 20 mil reais em vale-compras.